O sequestro de Hannah Anderson. Baseada em uma história real. Molhado demais. Por que você tá assim? Assim como? Assim, assustada. Por que tá agindo igual um louco, tio Jim? Não, eu quero ir pra casa. Você não tem que ter medo quando está ao meu lado, entende? Não vai acontecer nada. Nada de ruim pode acontecer enquanto estiver comigo. Disse que queria que a gente ficasse juntos, né? Isso não vai acontecer se a gente morrer. Estamos perdidos e precisamos de ajuda. Eu não consigo acender a fogueira. Eu li que se alguém atira pra cima 3 vezes, isso significa socorro. É um sinal de SOS. Assim eles vão nos achar. Ah, tá bom. Você quer dizer assim? Hã? Hã? Então era isso que você queria que eu fizesse para chamar a cavalaria? Eu sei que estão me observando. E eu sei o que estão pensando. Nós vamos mandar o tio Jim pra cadeia, não é isso? Mas isso não vai acontecer porque eu vou sair daqui com a minha garota e vamos começar uma vida juntos. Tá me ouvindo? Eu vou sair desse lugar com a minha garota e vamos ficar juntos! O que foi? Não querem brincar, é? Ah! Jim? Jim! Fique abaixada! Mantenha as mãos onde eu possa ver. Tá tudo bem agora, Hannah. Tá tudo bem. Acabou.